portador do vírus HIV. E se fosse possível levar esperança para milhares de pessoas? Juntos, nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor. Meus amigos, nós iremos conversar hoje sobre dependência emocional, transtorno de personalidade dependente. Há também esse transtorno. Primeiramente, o que seria personalidade? É o conjunto das nossas emoções, dos nossos sentimentos, é o nosso jeitão de ser. Personalidade, em verdade, vai ser isso, o nosso jeitão de ser. E ela nasce por uma confluência de fatores, inclusive reencarnatórios. A interação do meio ambiente, os processos de aculturamentos familiares, as emoções que vivenciamos quando criança, o que foi se formando em termos de recalques, e é claro, de alegrias, de felicidades, isto é personalidade. Que nós vamos moldando com o passar do tempo, que nós vamos ajustando, prestem bem atenção, ajustando com o passar do tempo, porque vamos compreendendo determinadas necessidades que nos chegam das solicitações familiares, sociais, profissionais, religiosas. Por isso que quando alguém disser a você, você não é mais o mesmo de há 20 anos, agradeça. Não é uma crítica. Não é uma crítica. Veja como um elogio. Que bom que você mudou. Porque significa que você não ficou parado no tempo. Você não ficou com uma visão restritiva. Você ampliou a sua visão e concebeu novos horizontes. E, consequentemente, se ajustou. Importante esta palavra. Você se ajustou ao seu tempo, às suas situações. Isto é personalidade. Transtorno é tudo aquilo que foge a tido um padrão de norma. Então, tudo aquilo que foge a este padrão, gerando desajuste, é um transtorno. Como já sabemos o que é personalidade, transtorno de personalidade dependente é todo desajuste que nasce da nossa personalidade em dependência a alguém. Então, toda vez que nós estamos nos desajustando, nós estamos, em verdade, gerando um transtorno. E é esse transtorno que vai estabelecer, muitas vezes, uma enfermidade na vida de relação. Seja ela uma relação afetiva, conjugal, ou apenas relação, uma relação interpessoal.
de toda e qualquer natureza. Geralmente, a pessoa que sofre desse transtorno, desta dependência emocional, ela, em verdade, traz, já desde a sua infância, uma percentagem do componente biológico, porque nós somos produtos também da nossa genética, e também essas características inflexíveis e desajustadas, talvez de superproteção, talvez até não sendo superproteção, mas o outro extremo, o descaso do nosso núcleo familiar. Nós, portanto, carregamos a semente desta dependência. E isso não é apenas uma questão, não é apenas uma questão envolvendo a pessoa com que nos relacionamos, ou uma circunstância. Pode envolver todo um processo. Você poderá não saber se relacionar bem com situações e necessite buscar não apenas aquela pessoa que você tem uma dependência, mas alguém que possa resolver aquela situação. Então, o processo de dependência emocional não se estabelece única e exclusivamente, ainda que na maioria das vezes, é um vínculo com o outro. É o vínculo com alguém. Isto é um fato, mas também com situações. E, meus amigos, isso é tão sutil que não só as mulheres têm, os homens também têm. Agora, em função do tipo de características, inclusive das personalidades, a mulher vai ter de uma maneira, o homem vai ter de outra. Não é? Então, as mulheres tendem a criar um vínculo de dependência pela proteção. O homem por proteger. Tanto que muitas vezes não há uma boa relação do homem que tem esse distúrbio, essa dependência emocional, no relacionamento com a mulher que seja muito autossuficiente, de uma mulher executiva, de uma mulher que decide as suas coisas. Isso gera embaraço, gera conflito, gera perturbação. Porque ele quer proteger. Ele quer aquela mulher que se sinta dependente. E quando eu falo homem e mulher, aí estamos também abordando a questão de gênero. Não apenas a questão biológica, física, o homem e a mulher, mas de gênero, de qualquer natureza e de qualquer forma de se estabelecer na vida de relação. É claro que de imediato a gente verifica que esta dependência é uma espécie de hiato. É uma espécie de, como poderia dizer, de falta de segurança. Um espaço vazio na maneira de ser, pela baixa estima. Pois é, gente. Chegando aqui ao final do nosso programa, eu espero que vocês se autodesafiem aí na busca desse controle. Tá bom? Me queira bem, porque não custa nada, só vai fazer bem ao seu coração. Até a próxima, eu estarei aqui ligado. Agora, deixa eu dizer uma coisa a você que é muito importante. Se você também não me quiser bem, eu não vou fazer nada. Eu vou continuar a minha vida do jeito que eu acho que seja melhor. Tchau, tchau.